Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês estão, galera? Tudo de boa com vocês? Galera, tô aqui na minha casa, vocês podem ver, tô aqui. E eu vou buscar minha bicicleta. Hoje vai ser um vídeo enxagando minha bicicleta, porque não tem ninguém pra ajudar eu a gravar, senão eu até lavava ela, certo? Mas eu vou ter que gravar segurando assim, beleza, galera? Deixa eu... Só vou lá dar um corte. Vou dar um corte pra virar a câmera e ir lá buscar ela, beleza, galera? Já volto com vocês. Galera, pega. Dando aqui pra vocês, galera. Virei a câmera, beleza, galera? Peguei já ela. Credo, galera. Putz. Entra dentro do buraco aí, galera. Vocês aí. Parte da brincadeira, beleza, galera? Eu só vou deixar agora porque não tem ninguém pra me ajudar a gravar, porque senão já pegar. Já lavava ela, porque ela tava precisando. Deixa eu chamar o Gabriel ali, ó. Ele mora ali, ó. Aí eu não vou ficar ocupado, né? Olha, desce. Ficar atrapalhando os outros, não. Ó, galera, já começaram já a mexer o saco, moleque. Não, galera. Tô tomando um banho. Tirando a bosta, né? Sai de perto, galera. Senão vai molhar aqui, ó. Ah, não. Bem na hora que eu tô gravando. Eu já tirei de dentro, galera. Ó, galera, ficou da hora. A da... E ficou outro like. Porra, mãe. Ah, não sei se vocês estão escutando aqui, porque tem gente me ligando, mas foi normal, galera. Ó, galera, já deu outro naipe, ó. Pega. Ó os pneuzinhos. Eu ia até esfregar os pneus, mas não tem ninguém pra ajudar. Que jeito que eu esfregar? Deixa eu tirar esse tolete daqui, né? Ah, vou ter que dar um corte pra tirar o tolete de bosta que tem aqui. Tem que dar um corte, beleza? Tava com a mão na frente. Desculpem aí, galera. Ó, galera. Caralho. Desculpem pelo palavrão, não, galera. Porque caiu água no celular. O título vai ser lavando minha bicicleta, mas não é lavando. Só enxaguando, beleza, galera? Ia dar um corte, mas nem vai precisar já. Tá saindo. Tem que dar um corte, beleza, galera? Já volto com vocês. Voltando com vocês, galera. Tendo boizinho na braba. Putz, molhou o farol aí, galera. Tudo molhado. Olha, era. Ó. Mulher. E Amanda. Nossa, é verdade. Eu esqueci, eu tenho que comprar negócio da bicicleta aqui que tá precisando. A única coisa que falta pra me comprar pras bikes, galera, é pra vir enferrujar aqui, ó. A corrente. Troquei o S, ó, galera, o S como tá da hora. Não tá bonito? Tá cá desse lado aqui agora, galera. Ou vai dar pra gravar direito? Ó, galera. Eu nunca fez isso, galera. Galera, se eu bater 300 inscritos, eu vou fazer um vídeo muito top, vocês vão ver. Então por isso, já se inscreve aí no canal. Carregar franco. E o vídeo foi esse, beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, é nóis. Valeu e fui! Galera, eu voltei aqui porque eu esqueci de falar um negócio pra vocês.
Vai sair dois vídeos por dia agora, beleza, galera? Terminei, já arrumei lá. O vídeo foi, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, é nóis, valeu, fui!